Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Seja todo mundo muito bem-vindo a mais um vlog aqui do canal Crochê da Lala. Quem tá chegando, já deixa aquele super like, já comenta aqui embaixo o que você tá achando. E aí, olha essa lindeza, lindo né? Esse jogo aqui a gente colocou ontem a segunda parte da minha passadeira que eu fiz junto com vocês com 14 square, beleza? A minha passadeira foi toda confeccionada com os fios ordem 6 da barbante soberano Eco Brasil. Lembrando que sempre aqui embaixo, ó, na descrição do vídeo tá lá, anúncio Mercado Livre Barbante Soberano. Por esse anúncio ali que você clicando você vai ser redirecionado lá na lojinha virtual virtual direto da fábrica com preço parcelado em até 12 vezes no cartão para você receber essas cores lindas. Olha, gente, essa cor maravilhosa. Aqui eu tenho o cru soberano, o castanho e a cor café, que vocês sabem que eu vendo bastante encomenda nessas cores, né, pessoal? É uma encomenda atrás da outra nessas cores e fica muito, muito lindo, tá? Então, lembrando que esse jogo aqui é uma criação da artesã Josi de Paula desde já Deixo aqui os créditos a ela, meu muito obrigada, porque foi ela que me permitiu gravar a passadeira para vocês. Vou deixar aqui embaixo ó, uma playlist, tá? Com a videoaula do tapete menor, que foi a Josi que gravou, e com a videoaula, as três aulas que eu tenho ensinando a fazer a passadeira. Duas são videoaulas, a primeira parte e a segunda parte, e tem um vídeo explicando a saber quantos squares vocês vão usar para fazer em vários tamanhos. Então eu vou deixar essa playlist aqui embaixo aqui para vocês estarem indo lá fazer o kit de vocês. Nosso vídeo de hoje vai ser o que lá Nosso vídeo de hoje é o vlog resenha desse kit de cozinha, tá? Então, como eu já falei anteriormente, eu vou tirar aqui minha passadeira, tá pessoal? Que ela é enorme, olha. Aqui, ó, eu tenho as duas unidades de tamanho normal, que é o menor, que pode ser usado pra, tanto para cozinha quanto para fazer o jogo de banheiro mari, tá? Com três square. O meu mediu 70 centímetros de comprimento, tá? E 50 de largura, beleza? Aqui ele tá todo no ordem 6. Porém, vocês podem também fazer no ordem oito, sem problema nenhum, tá? Então, aqui eu tenho as duas unidades. Eu vou pesar para vocês. que tem minha balancinha. Vamos lá, zerou ela. Vamos zerar aqui a taxa dela. Botar a caixa, né, pessoal, e zerar ela novamente, ó. E eu vou pesar para vocês uma unidade, tá? Opa, opa. Zera de novo, bonita. Zerou a balança, ó, 301 gramas pesou o meu tapete menorzinho, tá? Ó, vou botar novamente, ó. 301, 302, vamos botar 305, tá? Contando já com as bases do multicolor, beleza? Então, um pesou 300, né? Vamos botar o outro menor também para ver quanto que vai pesar os dois, tá? Ó, 588. Então é sinal que um pesou menos do que o outro. Ó. Eu vou trocar aqui, vou ver quanto que pesou esse segundo aqui. 288. E é a mesma receita, e ficou do mesmo tamanho e é os mesmos materiais utilizados, tá pessoal? Então dois tapete menor eu gastei 589 ao todo, contando já as bases de multicolor, tudo tá? É por isso que eu sempre falo: às vezes a gente fala, ah, pesou 300, vai ser obrigatório pesar 300 todos os que eu fizer. Não necessariamente, tá, pessoal? Porque, é igual, aqui, ó, os dois são do mesmo tamanho, com o mesmo material gasto. E um pesou 300 e um pesou duzentos e pouco. Então, vai muito é da atenção do ponto de vocês, tá bom? Não se apegue a isso de achar que todos os tapetes que você fizer de um determinado modelo, vai necessariamente pesar o mesmo peso. É aproximadamente sempre, tá? Então, aqui eu tenho os dois menor do meu kit de cozinha, né? Então, eu vou tirar aqui e vou mostrar para vocês a minha passadeirona, olha. A minha passadeira, gente, ela tem 14 squares, ela nem cabe aqui na mesa de trabalho, olha. Ela é enorme, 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 enorme. Olha que linda que ela ficou, gente, muito bonito. Esse barbante também é um charme só, né? Então eu fiz aqui, ó, 14 squares, tá? A minha mediu 185 e oitenta tá gente, com 14 squares. Um e oitenta e de largura, tá? Vamos ver agora quanto que ela vai pesar ao todo, já contando ela com os squares, com tudo, tá? Porque eu não pesei ela, os só os barbante, cru, castanho e café, tá? Vamos zerar aqui a balança. E zera novamente, vamos pôr aqui a nossa, ó, 809 gramas, pesou a minha passadeira, tá? Então, pessoal, ó, com menos de um quilo, vocês desculpem o barulho, tá, gente? Só que eu moro perto de uma oficina, então, às vezes, eles ficam meio loucos lá com os carros. Então, com menos de um quilo ao todo... Eu fiz uma passadeira com quase dois metros, tá? Então, vamos dizer assim: esse aqui tem 14, tá? Square. Se eu tivesse pego mais esses três square aqui e botado aqui, para aumentar, 14, 15, 6, 17 square. Ela vai passar de dois metros. Ela vai ficar com dois metros, dois metros e cinco, mais ou menos. Então, já fica mais essa dica aí pra você que tá aqui me acompanhando, tá? A de 14 tem um metro e oitenta Com 17 square eu creio que vai passar de 2 metros ou vai dar dois metros certinho, dependendo da sua tensão de ponto, tá? Outra pergunta que não quer calar, né, pessoal? Que eu sei que vocês gostam de saber. Lala, quanto de multicolor você gastou para fazer esse kit enorme de cozinha? Gente, eu tinha um multicolor da Eco Brasil, mescladinho assim, esse aqui. Eu fiz e ainda sobrou bastante. Eu creio que dá para fazer dois porta pano de louça. O verde eu usei menos da metade, tá? Então é um kit de cozinha gigante, como vocês podem ver, tá? É uma passadeira lindíssima. As cores também estão divinas, né, gente? É esse modelo Mari, O bom dele é que você dá para combinar várias cores, tá? Não é obrigatório você se prender. A uma cor só, você pode fazer igual eu fiz aqui, esse degradê de cores, fica muito bonito também, tá? E outra coisa, muita gente vai me perguntar, Lala, lá, lá, por quanto você vende esse kit Mari de cozinha? Gente, esse kit aqui, do jeito que ele tá aqui, ó, com a passadeira com 1,85 e os dois menores, eu vendo ele a 220, tá? Tá bem pago, porque... É, querendo ou não, se você pesar todas as peças juntas, vamos pesar então. Todas as peças juntas. E ele é um kit, gente, que você faz e vende. Ele não fica. Ele não fica preso em casa. Porque se você fizer um kit desse de cozinha, você vende rapidinho, porque dona de casa gostam de estar tá inovando, trocando a decoração de cozinha, fazendo bastante coisa, né? Então vamos aqui. Oi a merda. Ai desculpa pessoal, Eu acabei falando besteira no vídeo. Vamos zerar a balança. Vamos botar a passadeira e os dois menor, tá? Ao todo, Lala, quanto que você gastou em multicolor e barbante? Um quilo e e nove ao todo. Então, pessoal, é um, um jogo de cozinha que tem venda certa, tá? Com menos de 1,4 kg. Você consegue fazer um kit enorme, tanto para vender quanto para presentear, ou até mesmo para sua casa, tá? Eu acho o valor dele muito bom. Por ser um, um jogo muito, muito econômico, tá? Então, eu vou deixar aqui embaixo na descrição a videoaula do menor que é a Josi que ensina. E a videoaula que eu fiz da passadeira com 14 square e também o vídeo explicativo. O vídeo explicativo para você fazer em vários tamanhos. Então, pessoal, ele é um jogo muito rentável, tá? Vende rapidinho, é rápido de se fazer, fica muito bonito, como vocês já viram aqui. Pode ser feito com sobrinhas de fio. Pode também fazer o suplazinho dele que já tem vídeo aula aqui também vou deixar tudo aqui na descrição do vídeo para você e vou ficando por aqui agradecendo a presença de todo mundo quem gostou já deixa o super like comenta aqui embaixo não esquece de sempre assistir os anúncios para ajudar aí no crescimento do canal beleza pessoal fica todo mundo com Deus e até a próxima.